É, isso gosta. Alô, gente boa, aqui é a banda Luzeiro de Paquetá, diretamente do Som dos Coretos. Luzeiro celebra Anacleto 150 anos. Gostaria de convidar todos vocês para no dia 19 de junho ir no Coreto do Aterro do Flamengo. Eu esqueci onde é que era a parada. Não dá uma rapada. Gostaria de convidar todos vocês para o dia 19 de junho no Aterro do Flamengo. Luzeiro convida Antônio Rocha, às 10 da manhã. Viva a banda e músico de banda! Exatamente, essa marca aí Isso, tá bom. essa marca tá boa. Agora é nossa marca agora. Hashtag